Um encontro realizado no México reuniu políticos de extrema direita com figuras conhecidas como o polonês, ex-presidente polonês Lech Wałęsa, Eduardo Bolsonaro, filho do ainda presidente brasileiro, e Donald Trump. Para repercutir o significado desse encontro, o revista Brasil TVT conversa agora com Juliana de Moraes Pinheiro, do Washington Brasil Office. Oi, Juliana, tudo bem? Prazer em falar contigo. Seja bem-vinda. Olá, um prazer falar com vocês. Muito obrigada. Juliana, muito pouco se falou aqui no Brasil deste encontro no México aí com líderes de extrema-direita. Queria que você trouxesse para a gente, para os nossos telespectadores aqui da TVT e ouvintes da Rádio Brasil Atual, né, esse encontro realizado no México e depois um ponto a mais desse encontro nos Estados Unidos e uma possível reunião na casa de Donald Trump. É isso mesmo? Bom, é isso mesmo. Eu acho que, de fato, assim, não foi muito falado. Resta a gente avaliar quanto mais a gente tem que estar falando sobre isso, né? O encontro no México, ele não é um encontro isolado, né? Ele faz parte da Conferência de Ação Política Conservadora dos Estados Unidos, que se inicia nos Estados Unidos em 74, ali, coincidentemente, no ano da renúncia do Nixon, né, que escândalo do Watergate, escândalos de corrupção, enfim. E esses encontros, né, conhecido como CEPAC, ele vem crescendo muito para além das fronteiras estadunidenses. Então, a gente vê em 2019 que vai chegando ali pela Austrália, Japão, Brasil, Hungria e agora, como você muito bem mencionou, mais recentemente no México. E é interessante a gente ver que não só esses encontros do CEPAC em si, mas aquele movimento, né, ou The Movement, que é uma campanha liderada pelo Steve Bannon, um ex-estrategista e conselheiro do Trump, tem esse objetivo de realmente contrapor os movimentos orgânicos que vêm se formando de desafiar as pilares do status quo, como a gente sabe hoje, primariamente em questões de direitos da mulher, direitos da comunidade LGBTQIA+, e etc. Então, em 2019, inclusive, o Steve Bannon nomeia o Eduardo Bolsonaro como a pessoa para esse movimento na América Latina. Né? Então, eu acho que o fato da primeira ocorrência da CEPAC, dessa conferência no México, ela é, sim, ilustrativa de uma performance, temo a dizer, bem sucedida do Bolsonaro na região, do Eduardo Bolsonaro na região. Essa matéria, né, o Washington Post, que é um dos maiores jornais dos Estados Unidos, que de fato também, né, que teve um papel crucial ali nas pressões e na eventual renúncia do ex-presidente Nixon na década de 70, ele é um dos jornais mais lidos do país, né? E esse mesmo jornal, eu sinto que é muito importante a gente ressaltar aqui, ele vem publicando já há muito tempo sobre as maneiras que os Bolsonaros, primariamente o Eduardo Bolsonaro, que é esse canal entre Trump e Bolsonaro, né? E Bannon, e todo o clã ali, nessa coisa de seguir a cartilha de Trump. Né, o Washington vem trazendo essa terminologia já há algum tempo e destacando essa proximidade entre esses aliados. Outros jornais também vêm trazendo isso, como o Financial Times e alguns outros que são muito lidos em países, inclusive fora dos Estados Unidos. E também nessa última matéria, que é uma matéria bem extensa do Washington Post, a Folha fez uma pequena matéria sobre essas questões, mas também destaca a questão da presença de Eduardo Bolsonaro
nos dias antes e durante a invasão do Capitólio em janeiro de 2021, lá na capital dos Estados Unidos, em Washington. Então, esse endosso, né, dado ao Eduardo Bolsonaro pelo Steve Bannon, eu acredito que ele é sim significativo para manter, né, para além de Trump, para além de Bolsonaro, manter essa onda ultraconservadora na região. Isso que você coloca é bastante importante, Juliana, porque a gente está aqui após o segundo turno das eleições já vivenciando cotidianamente essas ações, movimentações antidemocráticas, manifestações que impedem o ir e vir da população. E aí, agora nessa semana, como você bem disse, pouco se repercutiu aqui no Brasil, mas houve uma integração, uma articulação nessa conferência, que já é histórica, que você já trouxe histórico também, mas uma articulação do movimento bolsonarista aqui no Brasil com outros movimentos de extrema-direita no mundo. Para além da América Latina, o que isso repercute também, por exemplo, para a Europa, para outras regiões, tanto quanto aqui para a nossa América Latina, como você já bem colocou, aconteceu no México com essa potência? Olha, no caso da Europa, a gente vê uma crescente também, né, da extrema-direita. Acho que o caso da Itália é o que mais recente, que mais nos impressiona. Mas a Hungria vem se mantendo muito fortemente, né? O Orbán já tá no poder já há muitos e muitos mandatos, mudando muitas legislações eleitorais, enfim. Inclusive, no início desse ano, quando ele foi reeleito, existiu algo similar ao que foi feito no Brasil, de unir toda a oposição contra uma possível reeleição da extrema-direita, só que eles não tiveram o mesmo êxito, né, democrático. E esse The Movement que eu estava mencionando, ele tem um grande pilar na Bélgica, né, que é um líder belga, que eu não vou me lembrar agora o nome dele, que leva à frente esse consórcio de extrema-direita. E também a Polônia, que vem se destacando por essa frente de ultradireita muito forte. É interessante notar que um ponto em comum, né, para além da CEPAC em si, é essa das coisas que eu estava mencionando antes, né, das questões sociais, direitos da mulher, etc., que é a construção discursiva de um medo de imigrantes, né, que de uma certa forma acontece muito na Europa, acontece de uma certa maneira nos Estados Unidos, mas eu acho que a gente não pode traduzir diretamente para o caso brasileiro. Tanto é que não foi trazido à tona eleitoral no Brasil, como também não foi trazido à tona no período eleitoral na Colômbia, né? Foi ali, no caso da Colômbia, foi decidido que não ia essa questão com os candidatos na Colômbia. Mas existe esse desenvolvimento de uma narrativa com o medo de uma mudança cultural nos países na Europa, né? Da vinda de pessoas do Oriente Médio, da África, do Sudeste da Ásia, da América Latina também. Então, de realmente gerar aí um medo de mudanças de status quo por tanto tempo aí consolidados nessas democracias. E, Juliana, isso desse avanço da extrema-direita nos Estados Unidos ficou evidente com a eleição de Donald Trump e com a política de imigração dele, vídeo muro do México, né? A intensidade do muro do México. Agora, eu queria te perguntar, existiu uma expectativa muito grande também, agora nas eleições de meio mandato nos Estados Unidos, com a ascensão do Donald Trump e dos políticos ligados a ele, né? Isso não aconteceu da forma como eles planejavam. Eu queria te ouvir também sobre isso. De certa forma, a extrema-direita nos Estados Unidos se enfraquece, fica no mesmo nível. Como que fica atualmente?
Olha, em primeiro ponto, só voltar um pouco na tua observação, né, sobre a política migratória nos Estados Unidos com Trump, sim importante recordar do travel ban, né, que foi o termo dado para quando, assim que ele inicia ali logo depois da posse, que ele bane a entrada de várias pessoas, diversas nacionalidades, primariamente muçulmanas. E sim, foi muito complicado. Agora, a questão do muro, ela é um pouco controversa, porque sim, existiu muito fortemente essa narrativa, mas é importante a gente ressaltar que a fronteira no sul, nos Estados Unidos, desde Clinton, ela vem sendo cada vez mais fortalecida, ela vem sendo cada vez mais militarizada. Claro que com Trump a narrativa se fortaleceu muito mais, o que também fortaleceu os agentes do Border Patrol, né, que fica ali na fronteira, militares da fronteira, contra a entrada de latinos de diversos países, enfim. Agora, sobre as eleições do Congresso, agora de novembro, foi interessante a gente ver isso, né? Porque os democratas perderam maioria na Câmara, de fato, mas não foi uma perda muito significativa. Eu acho que perderam ali 8 cadeiras, os republicanos ganharam 9 cadeiras. Se esperava uma onda, de fato, muito diferente. E no Senado, isso foi... Os democratas mantiveram maioria, né? Ganharam a cadeira da Pensilvânia com um candidato muito, muito interessante de se analisar, o Fetterman, que ganhou do candidato do Trump, que era aquele Dr. Oz, né? Que estava fazendo uma campanha juntamente com Trump. Concordo com a sua observação. Sim, essas eleições mostram uma certa fraqueza da extrema-direita trampista e dos republicanos, de uma certa forma. Porém, eu acho que ainda é importante manter uma observação em relação ao executivo e como os democratas vêm levando essa gestão do trumpismo que sim, ainda existe. Eu acho que um exemplo disso é a gente olhar sobre ali, em junho, a cúpula da democracia, que ocorreu em Los Angeles, foi o governo Biden mantendo uma postura pragmática com o governo de Bolsonaro, desde que ele tomou posse, ele se viu, de uma certa maneira, obrigado a convidar Bolsonaro. Quando ele não convida Nicarágua, Venezuela e Cuba, o México acaba decidindo não participar, né, o presidente AMLO, López Obrador, e para mostrar, os republicanos começam a pressioná-lo, porque a não participação desses países, especialmente México, como um grande ator, né, enfim, um grande parceiro de comércio com os Estados Unidos e Canadá, enfim, mostram um certo enfraquecimento dos Estados Unidos em toda a região, né? Não ter esses atores ali presentes. Então, Biden se viu pressionado a convidar Bolsonaro, que acabou participando, né, nessa cúpula. E a preocupação era muito grande justamente por causa das eleições agora no Congresso. Mas... é um certo enfraquecimento, mas de certa forma é importante estar de olho. É isso, a gente vai continuar de olho. Conversamos com Juliana de Moraes Pinheiro, do Washington Brasil Office. Juliana, muitíssimo obrigada por a sua análise e pela sua participação conosco aqui hoje. Obrigada a vocês, é um prazer estar aqui. Abraço.